corpo, toca atrás, dá Goberto. Boa bola para o Marlos, aí o Hernanes, o São Paulo tenta entrar tocando. Boa presença do Gil para fazer o corte. O tempo todo correndo de um lado para o outro. Bola nas costas da defesa. Toquinho providencial do Gil. Gil na marcação. Olha como está cercado ali o Morales. Perde a bola para o Gil e ela fica com o Jonathan. Deixou o Morales no chão. Está exausto ali o Morales. E olha o Gil tirando a bola do Santiago Silva. Escapou na primeira ali do Henrique. Coloca na esquerda, boa bola para o Hernandes. Chegou no fundo, foi travado na bola e bem travado. Mas aí a bola saiu pela linha de fundo. Chegou no tempo certo ali o zagueiro Gil, né? Hernando fez o cruzamento, Gil apareceu para cortar. O Seba Domingues. Nossa. Faz o lançamento. Tirou o Gil. Grande defesa do Douglas. Vem escanteio na marca penal, subiu para cortar a zaga, sobrou no Gil. De Gil, é do Cruzeiro. Cruzamento, a zaga subiu lá no alto para cortar. O Gil pegou a sobra e acertou o cantinho. Finalização de centroavante do zagueiro Gil, ó. De primeira. Pedro Paulo, Rodrigo Tiwi está do outro lado. Ele tenta a jogada individual, não passa pelo Gil. Tentativa por dentro. Andaveres não dominou, tira dali o Gil. Boa bola aqui na direita. Mariano Éder vai no fundo, cruzamento por baixo, era para o Damião, boa cobertura do Gil. Deu um chutão para cima, a bola caiu na cabeça dele, Fernandão tocou, Ricardo Oliveira partia para a área. Interceptou Gil, preciso no lance. Cercado por dois jogadores do São Paulo, já foi desarmado. Marlos colocou na frente, vai contra o Gil, usa o corpo Gil, ganha o lance. Vem para o campo de ataque e traz o Cruzeiro. Veja que o Cruzeiro tenta chegar junto ali na marcação, ainda no campo de ataque, perto da área. A bola já está lá do outro lado e o Gil dominando. Foi bem o Gil, girou, tocou com o Fabrício de primeira. E Ricardo também acabou perdendo o lance. Kleber para o Juliano, marcação do Gil que chega primeiro. Querem frustrar meus sonhos e me fazer desistir. Mas quem vai apagar o selo que há em mim? A marca da promessa que ele me fez. E quem vai me impedir se decidido estou? Pois quem me prometeu é fiel pra cumprir. O meu Deus nunca falhará. Eu sei que chegará minha vez. Minha sorte. Tentam destruir-me, zombando da minha fé e até tramo contra mim. Querem entulhar meus poços, querem frustrar meus sonhos e me fazer desistir. Mas quem vai apagar o selo que há em mim? A marca da promessa que ele me fez. E quem vai me impedir se decidido estou? Pois quem me prometeu é fiel pra cumprir. E o meu cálice faz transbordar.
prepara-me uma mesa na presença dos meus inimigos. Unge minha cabeça e o meu cálice faz transbordar. Mas quem vai apagar o selo que há em mim, a marca da promessa que ele me fez? E quem vai me impedir se decidir estou? Pois quem me prometeu é fiel pra cumprir. Absoluta tranquilidade. Levantou Gil contra Fernandinho. Fernandinho força o lance. Gil coloca o corpo à frente. E aí tá valendo tudo. Atacando o Avaí. Patrick. A bola rasteira pra área. Afastou Gil. Lançamento lá do outro lado para o Pedro Paulo. Subiu também o Rodrigo Tiwi. Quem tirou foi o Gil. Alemão. Bola na entrada da área. Conseguiu tirar o Gil. Quer ver o primeiro gol no Mineirão? Thiago Ribeiro no cruzamento, no alto. A cabeçada no travessão de novo, Gil. No outro lance, o Gil obrigou o Rafael a defender. Agora, a bola foi no travessão. Jorge Henrique saiu para jogar. Tentou o passe para o Yarley. Boa chegada do Gil. Passou Marlos. Já está na grande área. Rolou, buscou Fernandão. O corte foi feito ali na defesa. Afastou o Gil, ele sai jogando. De novo lançamento longo lá na esquerda. Agora foi bem. O Gil interceptando e saindo para o jogo. Olha a chegada do Jean. Cruzamento para o Fernandão. Tirou de cabeça. Gil afasta o perigo. Segundo o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta com escarnecedores. Antes tem o seu prazer na lei do Senhor, e nela pensa de manhã até o sol se pôr. É como árvore plantada com ribeiros por perto.
de ti. É hora de vencer. Essa força vem de dentro de você. Você pode até tocar o céu se crer. Acredite que nenhum de nós já nasceu com jeito pra super-herói. Nossos sonhos, a gente é quem constrói. É vencendo os limites, escalando as fortalezas, conquistando o impossível.